rapaziada, chegou o verão, meu povo, ó. Estamos aqui hoje na cidade de Cuiera, a cidade onde eu vivo. Verão, hoje é o primeiro dia de verão. Aproveitar que amanhã eu tô voltando pra Alemanha. E já sabe, a Alemanha é aquela coisa morgada, aquela coisa parada, né? Então tem que aproveitar o último dia. Fiquei aqui 6 dias, né, na Espanha. Só que foram 6 dias pra resolver coisas, problemas pessoais. E hoje me toca vir desfrutar um pouco aqui na praia de Cuiera. Agora são 5 horas da tarde. 5 horas da tarde, ó. Não tá fazendo sol, tá meio nublado. E mesmo assim, tem bastante gente aqui na praia. E eu que não sou besta, vou aproveitar e vou tomar um banho já já. Tá muito fria, velho. Tá gelada? Muito fria. Ainda não é a época quente não, mas tá bom, hã? Bom demais. Não tá nem de sair, velho, da água. Lembrando que essa praia aqui de Cuiera é uma das praias que foi considerada uma das praias mais limpas aqui de Valência. Porque a quantidade de bandeira, né? De bandeira azul, por limpeza e tudo isso. Realmente aqui é limpo demais e bom, velho. É um paraíso esse lugar. Vocês que vêm a Valência, se não vir conhecer Cuiera, vocês não foram a lugar nenhum, verdade. Além de ter o castelo, além de ter um evento aqui que é um dos maiores da Europa, tem essa praia maravilhosa. Sem eu, né, que moro por aqui. Quem se aparecer por aqui vai saber se a gente não se conhece. Vou falar uma coisa pra vocês, se morar assim perto da praia tem uma vantagem grande pra caramba, sabe? De poder desfrutar não só do mar, mas também da paisagem de tudo, né? E outra coisa, acho que morar aqui é uma experiência boa pra caralho, velho. Tem a vantagem de ter uma casa onde a gente pode fazer dinheiro com essa casa, sabe? Tem muita gente que está indo alugando casa em Madrid, nos Coivros e etc. Mas vocês que moram assim, ó, perto de um lugar assim que tem como Alicante, como Benidorm, Cuiera, entre outros, Calpe, entre outros. Se você tem uma casa próxima à praia, véio, vocês podem também, sabe, aproveitar essas épocas de verão, né? Desde julho em diante. Dá pra fazer uma grana, dá pra ganhar dinheiro, dá pra tirar um pouco da despesa que vocês têm anual, sabe? E é mais interessante porque onde tem praia, tem turismo, e onde tem turismo, tem dinheiro. Então, vocês têm por opção de conseguir alugar uma casa próximo ao mar, eu super recomendo, velho, super recomendo. Não precisa ser de cara, de frente com o mar, porque custa caro. Mas se você tem uma opção de alugar assim em uma cidade que tem praia, com certeza isso vai ajudar bastante, sabe? Porque a minha casa fica a 2 ruas aqui da praia, fica tipo 3 minutos andando. E essa casa eu consigo, eu conversei com a dona do piso do apartamento, né? Eu já estou há quanto tempo? 2 anos nessa casa, né? E 2 anos nessa casa mais ou menos morando, e pagando certinho, sabe? Tenho uma amizade com a dona da casa. E ela me permite alugar as habitações da casa. Então assim, no verão, né, eu consigo fazer através do Airbnb, alugar as habitações da minha casa e salvar, sabe, tirar um pouco dos meus gastos que eu tive durante o ano. Então, presta muita atenção, tá? Existe uma vantagem muito grande de morar em litoral. Trabalhos, restaurantes, essas coisas são bastante... questão de vocês conseguir também alugar as habitações, caso vocês tenham uma casa, e também conseguir emprego, né? Porque a demanda de trabalho em lugares assim com turismo é muito grande. Então, se tem as condições, a opção de conseguir alugar uma casa em praia, pode ter certeza, vai ajudar bastante vocês.